Gilmar e Marisa, os pais do Gilmar, o senhor José e a senhora Doralice, os pais da Marisa, o senhor Laurindo e a senhora Nair. Gilmar e Marisa, nós temos com bastante alegria o sacramento de vocês,
Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. É com grande alegria que todos nós acolhemos vocês, Marisa e Gilmar, para celebrar neste momento o amor que os une. O Deus da esperança, que nos dá a plenitude da alegria e da paz em nossa fé, pela ação do Espírito Santo, esteja sempre convosco. Bendito seja Deus que nos deu o amor de Cristo. Para a celebração deste casamento, meus irmãos e minhas irmãs, aqui nos reunimos para celebrar o amor deste casal, Marisa e Gilmar, que resolveram estabelecer o seu novo lar. Para eles, este momento é de suma importância. Por isso, vamos acompanhá-los com a nossa amizade e nossa oração fraterna. Unidos a eles, ouviremos atentamente a palavra que hoje Deus nos dirige. Pai, que acolha, abençoe e mantenha sempre unidos estes noivos, seus filhos e nossos irmãos. Oremos. Ó Deus, que santificaste a união conjugal desde a criação do homem e da mulher, derramai o vosso Espírito Santo sobre esses vossos filhos, Marisa e Gilmar, para que realizem suas vidas o mistério do amor de Cristo e da Igreja. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que vive e reina na unidade do Espírito Santo. Amém. O que ele tem com o Pai? Depois do amor que ele tem para com o seu, ou seja, para cada um de nós. E de modo especial, Gilmar e Marisa, para com vocês. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Proclamação do Evangelho de Jesus Cristo. Escrito por João. Glória a vós, Senhor. Naquele tempo, disse Jesus a seus discípulos: este é o meu mandamento: amai-vos uns aos outros, assim como eu amei vocês. Ninguém tem maior amor do que aquele que dá a sua vida pelos amigos. Vós sois meus amigos, se fizerdes o que eu vos mando. Já não vos chamo de servo, porque o servo não sabe o que o seu senhor faz. Eu vos chamo de amigo, porque vos dei a conhecer tudo o que eu vi de meu Pai. Não foste vós que me escolheste, mas fui eu que escolhi e vos designei para irdes e para que produzirdes fruto, e o vosso fruto permaneça. O que então pedirdes ao Pai, em meu nome, ele vos concederá. Queridos noivos, o que acabamos de ouvir é palavra da salvação. Glória a vós, Senhor. Pode sentar, Marisa. Neste momento eu quero passar essa mensagem para você. Primeiro, nós estamos para celebrar a grande festa do cristão, que é a do Natal, que é o nascimento do Senhor. Estamos juntos também celebrando o nascimento do novo lar em que vocês iniciam. Então pedindo, eu peço a Deus que o seu filho nasça neste novo lar que está começando, neste Marisa e Gilmar. E eu acredito, Gilmar e Marisa, que se o Cristo, vocês permitirem que o Cristo nasça em vocês, com vocês, serão felizes. Vocês serão um casal diferente de muitos que não pensam que Cristo nascesse no meio deles, e por isso não amam verdadeiramente.
às vezes nem se suporta um ao outro. E o fato de vocês permitirem que Cristo nasça com vocês, eu tenho certeza que não teria sentido nenhum ele nascer neste mundo para nos salvar. E ele nasceu para nos salvar. Nasceu, se fez criança, se fez adolescente, se fez jovem, se fez adulto e morreu por nós, é porque ele nos ama. E ele nos amando, ele amando vocês, vocês tenham a certeza de que na dificuldade de vocês, vocês têm Cristo iluminando vocês. Nas alegrias de vocês, vocês têm Cristo conduzindo vocês. No trabalho, na vida comunitária, na vida social, em cada momento, Cristo se faça presente. É o que eu desejo a vocês. Além disso, Gilmar e Marisa, se vocês querem dar sentido mesmo na vida de vocês, comum, participe mesmo da vida da igreja. Porque muitos casais não são felizes porque não participam, não tem uma vida de fé, não tem uma vida de igreja, não tem uma vida de comunhão, não tem uma vida de nada. E aí se divide, dividindo, aí já não é mais amor. Dividindo, já não tem mais o que celebrar, não tem mais o que viver. E muitas pessoas estão cada dia perdendo sentido de vida porque não amam mais. Meus queridos, se vocês tiverem que fazer uma coisa de extraordinário, de fantástico, faça isso. Seja um casal capaz de amar. Continuemos então. E pensando neste amor, Gilmar, é que precisa ser livre para poder assumir compromisso. Só assume compromisso quem é livre. Quem está preso a alguma coisa, não tem como, porquê, como e porquê assumir nada. Vocês estão aqui, eu acredito, porque amam. E porque querem consagrar o amor de vocês. Abraçando este compromisso de Gilmar e Marisa, do amor, da vivência deste amor, é por toda a vida que vocês, em Cristo, pretendem viver este amor? Marisa e Gilmar, é interessante este sim de vocês. E o sim de vocês sai com um comprometimento de que o amor de vocês tem que ter esse sim a cada momento. Com seus padrinhos, seus amigos, seus parentes, vocês querem viver este amor por toda a vida? Olhe, então, Gilmar, para a sua escolhida e fique útil, um olhando para o outro agora. Mulher, sua esposa e amigo. Assumir. Gilmar, você que escolhe a Marisa, escolheu a Marisa para ser a sua companheira. Mulher, sua esposa e amiga. Você está disposto a fazer feliz, amando, valorizando a cada momento de sua vida? Ouviu? Marisa, depois desse sim do Gilmar, que aceita valorizar você, amar você está disposta a fazer com que o Gilmar seja seu homem, valorizando, fazendo crescer o relacionamento, a descoberta de um e do outro? Você está disposta a amar cada momento de sua vida? Ouviu, Gilmar? Então, com seu sim, com o sim da Marisa, estão casados. Queridos noivos, esse sim de vocês é tão urgente que o que Deus uniu
não pode separar a graça. Ninguém vai ter o direito de tirar a graça de vocês, esse amor de vocês, essa bênção. Ninguém pode roubar a bênção de vocês. Ninguém pode roubar este fruto que nasce em vocês. Por isso, porque Deus une, ninguém separa. Vamos fazer um negócio agora? Pedimos a Deus que derrame suas bênçãos sobre esta aliança. Eu quero dizer para vocês que Deus já fez aliança com muitos casais. Só para lembrar, no Antigo Testamento, Deus fez aliança com Abraão e Sara. E disse que aquele casal era tão importante que ia multiplicar toda a descendência. Todos os filhos estaria relacionado ao amor de Deus. Olha, Marisa e Gilmar, igualmente hoje, vocês são tão importantes quanto Sara e Abraão, porque vocês também fazem parte do plano do amor de Deus. Isa, onde começa essa aliança? Dá para perceber? Que o amor para o Gilmar seja sem fim. Gilmar, tem um começo dessa aliança? Você já olharam? Ah, mas o dia que vocês colocaram essa aliança, eles ficaram igual o bolo, só olhando. Mostraram para os outros assim, né? Olha, que o seu amor para a Marisa seja sem fim. Além disso, essa aliança se torna importante por causa dos seus pais. Porque se não fosse a aliança deles, vocês não estariam aqui, não. Com certeza. E também não seria a aliança dos amigos, o relacionamento dos amigos, e nem teria esses padrinhos aqui. Todos esses, todas essas pessoas que fazem aliança com vocês. Deus de amor e de bondade derrama suas bênçãos sobre essas alianças, esses vossos filhos, Marisa e Gilmar. Tudo isso por vossos filhos, Jesus Cristo, que me menina na unidade do Espírito Santo. Agora, Gilmar, entregue a sua amada, sinal do seu amor, e que seja mesmo sem fim. Tendo recebido já o sinal do amor do Gilmar com você, igualmente retribuo. Tudo isso em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Vamos, irmãs em Cristo, invoquemos as bênçãos divinas sobre este casal, para que Deus sustente com seu auxílio aos que enriqueceu com o matrimônio. Amém. Pai de amor, Criador do universo, vós fizeste o homem e a mulher a vossa imagem, e quiseste cobrir de bênção a sua união. Nós vos pedimos, por esta vossa filha, que hoje se une ao seu esposo, pelo sacramento do matrimônio, que as vossas copiosas bênçãos desçam sobre ela e sobre esse vosso filho, que ela recebe como esposo, para que, na mútua doação, adorne de filhos o seu lar e enriqueçam de novos membros a vossa igreja. Na alegria vos louve, na tristeza vos procure. Sintam em seu trabalho vossa assistência e nas aflições vosso consolo. Que
que eles celebrem com seus irmãos e irmãs a vossa liturgia e deem ao mundo testemunho do vosso amor. Enfim, após uma vida longa e feliz, possa com os amigos que o cercam chegar ao reino do céu. Por Cristo nosso Senhor. Assim na terra como no céu, o pão nosso de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Olhe, que Deus, Pai, vos conserve vocês. Conserve vocês no amor, para que a paz de Cristo habite e permaneça sempre na casa de vocês. Marisa e Gilmar, eu peço que o Espírito Santo ilumine agora a casa de vocês. A casinha de vocês, tudo que vocês já conseguiram colocar na casa. E é porque lá vai ser um santuário onde vocês vão viver o amor de vocês. Então, sempre seja abençoado. Tá? E seja abençoado mesmo. E só o fato de vocês estarem lá como bênção de Deus, tem que estar abençoado esse lugar de vocês. E muito mais agora, iluminado pelo Espírito Santo. E que os padrinhos de vocês, os amigos, também sejam dificuldades que têm. E vocês, visitando, dando um apoio, eu tenho certeza que vai ser o maior presente de carinho, de ternura e de amor que vocês vão dar para esse cara. Que vocês sejam ótimos padrinhos, dando esse presente, que vai valer eternamente. Quer isso? Que micharia, só balança. Bênção de Deus, Pai Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Gilmar, Maria, vocês estão casados. Parabéns. Muito obrigado. Né? Feliz Natal para vocês. Obrigada.
Thank you.
aqui, não queria esperar. Pede os ouvintes aí do lado. Pede do lado. Fica do ladinho pra cá. Fica dos lados. Volta um pouquinho para trás.
if it starts to rain, 'cause I can hide in your arms, so safe and warm, with you as my protection, to help me through the storm. My tears.